gravei. É verdade. Gente, minha amiga andando de elo, um arraso. Se apresente, como que é seu nome? Oi, gente, eu sou a Duda, a gente tá no médico. Fada atrapalhada, tá, gente? Da Yellow. Pronto. Mano, tem muito cheiro de salgadinho. De queijo podre, estragado. Gente, olha isso. Nojo. A gente vai passar vergonha hoje. Eu vou contar pra vocês. Ó. Quebrado. A gente vai gravar o desafio de Alibelle, só que a nossa amiga... Que nojo. Ela vai misturar e ela vai dar os sabores pra gente. E a gente vai ter que adivinhar qual é o sabor. Nossa, tem cheiro de cocô da mel isso. Cachorro. Enfim, gente, ela vai dar os sabores. Amiga, pega um copo de água, pelo amor de Deus. É verdade. A gente vai passar mal. E pega, sei lá, alguma coisa pra gente cuspir, porque falam que é muito ruim. Mas não me filma, por favor. Vai. Quem perder vai ter que comer duas balinhas que o ganhador vai escolher a pessoa que perder. Ó, oh, gente, a gente é super preparado. A gente trouxe comida, né? A gente trouxe coisa pra gente. Chocolate, paçoca e mel pra quando for do sabor. E água, né? Amiga, já vamos tomar um pouco de água. Eu sei o que tá fazendo aqui, hein? Ai, cocô. Aquela. É o... Não. Vocês sabem todos, hein? Não é justo. Agora a gente vai pegar um... Tem vários branquinhos aqui, ó. Nossa, minha unha tá muito horrível. Vai, amiga, pega um aí. Já vai gostar. Parecendo mais gostoso. Não já. Tá fedendo a cocô. Não, amiga, vai. Uma... Pensa que vai ser isso. Não já. Eu não vou ter agora. Um. Amiga, é sério. Um, dois, três, já. Ai, tem que colocar na porra. Olha, muito. Vai. O dedo é bom. Nossa, que é isso? Esse aqui já tem cara de ruim. Gente, esse daqui parece ser horrível. Olha, gente, a cor disso. Não, eu vou dar uma dica pra vocês. A se for bom, é um dos melhores que são bons. Então vai. Será que é o quebradinho que tá bom? Tem um quebradinho aqui. Ai. Três. Eu tô com medo, Gabi. Dois. Tem cara de cocô. Um. E já. Eu não sei explicar se é bom ou se é ruim. Não, mas é que eu não sei o que é. Vai, Dudes. Ai, eu não quero mais. Tô doendo. Ou eu tô comendo ruim achando que é bom. Não. Não, é bom. Duda. Não é tão horrível quanto os outros. Amiga, tá 2-1. Quando que eu fiz um? Alguma hora. É o quê? Volta. Gente, é horrível! Mano, eu peguei o pior. É horrível! É horrível! Quem ganhou afinal? Ah não, tá 4-5, mais uma vez. Quem tá com 5? Não! Quem tá com 5? Não, mas não vale, porque eu dei um ponto pra ela. Não, mais uma vez. Tá, calma. Se ela acertar. Ela acertei o pêssego de primeira, assim. Tá, fecha os olhos. Gente, é horrível isso daqui. Putz, grilo. É aquele negócio que a gente pesquisou. É aquele negócio. Então, tá 6 assim. Gente, eu perdi. Foi isso. Quer fazer mais uma? Mano, esse de vômito pra mim foi o pior. Eu escolhi esse aqui. Esse aí. É o perseverejo, ó. Perseverejo. Amiga, perseverejo. Então, você é ou peixe estragado, ou vômito, ou peia, ou é seu barba. Peixe assim. Estragado. Ah. Porque eu esqueci o que eu tirei agora. É que eu sei, gente, gosto de peixe. Eu ganhei uma caixa de presente porque eu ganhei. Vamos lá. Meio estragado, meio assim. Não. Mas a Lítia pegou o percebejo. Ah, vai pegar coisa boa e se lascou. Que é óbvio. É. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. Agora a gente vai fazer a minha tatu. Estamos indo pra tatuagem. Meu. E aí? Vai fazer muito, se prepara. Pô. Então, tô levando as minhas amigas pra elas me fazerem darem risada, entendeu? Ó, oh, mas não é nada, pensa. Ó, oh, a fada do piercing. Oi! Contratem, tá, piercing. Gente? Aí ela fez assim, não. É porque eu não sou a fada do piercing. Ela é a fada gringa, pronto. É isso, gente. Chegar lá, a gente grava. Está agora, Marcelo. Calma. E tem uma música mó toda. Ó, Zé Strong. Uhum.
Tava melhor apertar a mão, tipo... Assustada. Mas tá falando que você tá... É forte a música. Amei. Eu sou forte. Sempre é bom. Boa tatuagem. O do elevador você gravou errado. Lá em casa. O elevador aqui. Foi. Gente, venham aqui, pelo amor de Deus. Não, ele dá nome pra todo mundo. Se eu contasse no meu celular, tá fazendo tatuadura. Gente, acabei de sair. Fala aí, amiga, como foi? Foi muito engraçado. Gente, sério, eu achei que eu ia chorar, porque eu ia gritar, mas... Gente, ó, a fada gritou. Ah, ela tirou isso, amiga. Ela não amarrou meu tênis, ela gritou. Ah, o meu fica pra dentro. Tá sim. Mano, daqui 3 horas eu preciso tirar. Gente, eu cheguei em casa faz um tempinho já. Eu tô, tipo assim, exausto. Eu sei que eu não falei muito no vlog, né, com vocês sobre o que eu ia fazer. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu tô, assim, amando a minha tatu. Agora, tipo, ela vai entrar naquele processo, né, de cicatrização e tal. Então, eu espero que dê tudo certo. Mas, enfim, gente, o vídeo foi isso. Enfim, né, amores? Cheguei aqui no meu quarto, tá mulherzinho. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado. É, eu aprendi uma lição muito, muito grande com o que eu fiz hoje, que foi a tatuagem. Foi muito engraçado, porque eu levei um monte de chiclete, né, lá na sessão pra fazer a tatuagem. O que eu percebi é que toda vez que eu mascava o chiclete, que eu sentia dor... E eu mascava mais o chiclete, sentia mais o sabor do chiclete. A dor, ela... Não sentia a dor, sabe? Eu ficava tão... Eu filtrava tanto o gosto do chiclete e, sabe? Ia acabando o gosto e eu ia filtrando mais e mais. E eu vi que eu realmente parei de sentir dor por causa disso. E eu aprendi que na nossa vida tem que ser assim. A gente tem que filtrar as coisas boas. E quanto mais a gente filtrar as coisas boas, menos tempo a gente vai ter pra sentir o gosto da dor ou, enfim... Ficar muito focado nas coisas ruins da vida e sim focar no que é bom, filtrar o que é bom, filtrar o que é positivo. Enfim, espero que vocês tenham gostado desse vlog. Faz muito tempo que eu não gravo vlog, então, gente, eu não faço a mínima ideia se o vlog vai ficar bom. Enfim. Então, assim, se vocês gostaram desse vídeo, dê um like, me incentivem aí a fazer mais vlogs com momentos especiais como esse. Se você não me conhece, meu nome é Marcelo. Acho que você me conheceu bastante vendo esse vídeo. E é isso, eu vou deixar as minhas redes sociais aqui do lado. Me segue lá no Insta, me segue no Twitter. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijo, amo vocês, seus lindos.